E vamos pedir ao Senhor que o seu amor diariamente reine em nós. Olha lá, e as palmas lá em cima. Bom, gente, outros ministérios de música estarão se apresentando aqui. Nós já chegamos ao final do nosso horário, do nosso tempo previsto aqui no palco, porque ainda temos outros e outros que aqui estarão continuando esse maravilhoso louvor a Deus. E nós então vamos encerrar a nossa participação cantando com vocês.
vamos dizer agora ao Senhor que Ele pode contar com você. Jesus pode contar com você. Então, você vai dizer a Ele que você está aqui e Ele pode contar com você. Olha as palmas. Imaculada, as palmas de vocês então para o Ministério Imaculada. Nossos agradecimentos ao prefeito Edson Vieira, nossos agradecimentos a Gilberto, nossos agradecimentos à nossa irmã que é apresentadora desta noite, nossos agradecimentos a você que veio, que atendeu ao convite, que cantou, que participou, que animou, que festa bonita, é porque você está aqui, ok? Jesus Cristo, eu estou aqui. Ok.
paternos também. Permaneçam aí, porque vem mais música. Gente, vamos aplaudir mais uma vez o Padre Joselito. Foi bom, gente? Que coisa boa, tá vendo, Padre? Isso deu muita alegria do povo. Agora, vamos dançar esse forró, né, gente? Que o Padre tocou aí, cantou. Eu quero ver os pares. Você vai pegar a pessoa que está do seu lado e vai dançar esse forró, né? Eu acredito que o próximo ministério que vem, o Ministério Emmanuel, que já está por aqui, eles vão tomar um forrozinho para você dançar. Quem vai dançar forró aí, diga eu! Muito bem, mas vocês estão de parabéns, viu, gente? É muito animados, dá pra ver umas carinhas conhecidas aqui, o pessoal aí todo animadinho, o pessoal lá de trás. Dá um tchauzinho pro povo de trás aí. Isso! Gente, que coisa maravilhosa poder estar em família. Eu posso chamar vocês de família? Eu vou chamar de família mesmo, porque a gente é igreja e a gente é família, não é? Pessoal, família. Existe um santo na igreja, São João Bosco. Para os mais íntimos, Dom Bosco, né? Ele falava assim, ó: basta que sejas jovem para que eu vos ame e ame profundamente. Vou repetir. Basta que seja jovem para que eu vos ame e ame profundamente. Quem é jovem aí? Levanta a mão e diga eu. Isso. Todo mundo aqui é jovem. Tem gente que é jovem há mais tempo, né, gente? Uns jovens há mais tempo, outros jovens há menos tempo, mas todo mundo é jovem. Todos vocês são amados por Dom Bosco. E o próximo ministério que vem é o ministério de jovens que tem o desejo de fazer a diferença na igreja. Eles estavam me contando ali que eles eram grupos, eles faziam parte, cada um de um grupo na igreja, de um coral, de um ministério de música, de uma banda que tocava nas missas, mas eles sentiam a necessidade de formar um ministério para poder ir para águas mais profundas, vamos dizer assim, evangelizar em vários lugares, e aí partilhando entre eles esse desejo de estando junto, poder sair para evangelizar, cantar fora, louvar a Deus, levar outros jovens a louvar a Deus. Eles, conversando sobre isso, resolveram montar o ministério do qual eles fazem parte, que vocês já devem conhecer mais do que eu, né? E quem não conhece, vai conhecer nessa noite. Então eu quero que vocês acolham eles com muita alegria, participem desse momento, rezem com eles. Eu quero pedir que você pegue na mão da pessoa que está do seu lado. Pega na mão dessa pessoa aí, ó. Vamos pegar? Isso, e como família, segura na mão dessas pessoas, não deixa ninguém de mão solta. Isso, segura na mão dessas pessoas. Nós vamos rezar por toda a juventude do Brasil e do mundo inteiro. Principalmente por aqueles jovens, como eu falei, que Dom Bosco ama, mas que estão afastados de Deus, afastados da igreja, que por vários motivos até poderiam estar aqui conosco, mas não estão, né? Estão longe da igreja, longe da fé, longe de uma fidelidade a Deus. Então, nós vamos rezar uma Ave Maria, entregando esses jovens nas mãos dela, para que ela interceda e atraia cada vez mais a juventude, que precisa ser santa e que a igreja necessita de cada jovem. A gente, eu e você, nós precisamos dos jovens, de uma igreja jovem, de um rosto jovem na igreja, não é verdade? Vocês vão ver a beleza que vai ser. Agora, depois do show do Padre Joselito, agora vem os meninos da banda do Ministério Emmanuel, que vai estar tocando e rezando. E é muito belo isso. Por isso que a gente precisa sempre rezar, para que Deus mande cada vez mais jovens para a igreja e forme uma juventude santa. Vamos rezar. Ave Maria, força, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria,